também tá na dúvida. Mistureba? Ah, tem que te falar. Cris, meu nome é Alan Brasil, tudo bem? E junto comigo, Tita Alcântara, Anselmo Alves e Beatriz Modesto, viemos convidar você para o nosso primeiro Flash Mob. Vai acontecer no Parque Vila Lobos? Isso, às 4 horas da tarde. Pra não quebrar meu menino. Ah, se você tem mais alguma dúvida, querido, fala comigo. Posta aí no comentário, aí embaixo, que a gente vai tirando a sua dúvida, ok? Tita, dá um abraço. Tchau, tchau, querido. Tchau, tchau.